Olá amigos, bem-vindos ao canal do Josimar Games 7. Coceirinha cumprimentando vocês para mais um episódio dessa aventura épica. Aê! E Coceirinha tá motivado hoje. Hoje nós finalmente vamos finalizar uma área na qual não iremos voltar. Vamos finalizá-la completamente, que é essa aqui, Calabouços de Iridil. Tá escrito calabouço no singular, mas vamos ser sinceros, né? É calabouços, aquele lugar é tenebroso. E aproveitando, amigos, esse tempinho que nós temos aqui para agradecer todos que compareceram na estreia ontem do Forza. Foi muito bom, agradeço do fundo do meu coração. E vamos lá, explorando essa área aqui completamente. Dessa vez já estamos um pouco mais fortes, já temos quase todas as chaves aqui. Então vamos abrir algumas portas que a gente não conseguiria abrir da primeira vez, como essa cela aqui, usando a chave de carcereiro. Conseguimos uma moeda de ouro enferrujada, muito boa para aumentar o drop rate. Aqui já temos uma daquelas que suga a nossa vida. Mas agora temos Murakumo, Murakumo do caos. Demos uma folga para nossa Claymore. Olha a força dessa espada, hein? Ainda não está totalmente upada. Aqui usando nossa piromancia. Que é isso, meu filho? Calma! Aê! Já sucumbiu. Não aguenta. Olha o tamanho dessa espada, olha. Olha que beleza. Lá vem ela, tentando peitar a Coceirinha. Mais uma piromancia. Mesmo assim, ela ainda deu aquela reduzida. Opa! Os amigos aqui tentaram segurar a Coceirinha. Ela ainda tá vendo a gente ainda. Vamos entrar aqui nessa cela para poder recuperarmos a nossa barra de HP. Aproveitando, amigos, esse tempinho que nós temos aqui para pedir aquele like maroto, né? Se não é inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like maneiro, aquele like que fortalece o canal. Deixa um comentário legal também. Compartilha também o vídeo. Não deixe de passar nos canais dos amigos aqui da descrição, da Família Gamer. São canais de ótima qualidade, você vai gostar. Também pedindo aquele apoio para o canal, né? Se você puder dar aquela força aqui para o canal. Conta bancária também está na descrição. Eu agradeço muito. E vamos embora. Vamos arrumar aqui um jeitinho dela não ver a gente. Ela não pode ver. Vamos. Opa! Ganhamos aqui um frasco de êxtos adicional. Esse é um evento que acontece completamente aleatório. Não temos controle sobre isso. Mas eu nunca vi ninguém reclamar quando isso acontece. É ótimo. Vamos em frente, explorando tudo, deixando tudo exploradinho, pois é a última vez que estaremos aqui nessa área tenebrosa. Tomamos dano, né? Estamos sem o anel do gato. Aqui, ó. Aê! Um hit só. Isso é mais do que bom, isso é excelente. Aqui, vamos chamar uma de cada vez. Deixa eu passar rolando aqui pra ela não ver a gente. Deixa eu tacar uma piromancia nela. Ela não pegou o segundo hit, infelizmente. Opa, ela foi mais esperta. Marcou Coceirinha. Esquentou o lombo de Coceirinha. Vamos fugindo. Quando acontece isso, a gente fica pesado E ela vem atrás olhando pra gente, minando a nossa vida. Isso não é bom. Lá vem ela. Aê! Conseguimos eliminá-la. Sobrevivemos, amigo. Hã? Mas que bichinho sem vergonha, rapaz. Eu achei que tinha só... Ai, ai. Ô, meu pai. São coisas que acontecem, né, amigos? E com isso a gente vai ter que limpar tudo de novo. Vamos lá, vamos em frente. Vamos correndo aqui, eliminando aqui essa carcereira com tudo que temos. Murakumo nela, sempre é uma ótima pedida. Aô, potência! Aí, aqui tem mais uma. Vamos usar combustão grande nela. Pronto, não tem como fugir. E aproveitando para dizer ao canal THS do Jonas e da Sara que vai dar tudo certo, amigo. Pode ficar tranquilo, vai dar tudo certo. Aquele problema que deu na sua placa, se Deus quiser, na sua placa de vídeo, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Não vai voltar a dar nenhum problema. Você vai fazer as suas lives alegrando a gente, como sempre. E reforçando também aquele pedido, amigos. Passe no canal também do Casal THS, está na descrição do vídeo. Muito legal as lives deles, vocês vão se divertir. Assim como todos os demais canais da descrição. São canais de ótimo nível. Pessoas maravilhosas. Vamos refazendo, matando tudo que já havíamos matado. Dessa vez eu vou ser espertinho com ela. Não vou deixar ela vir aqui e passar esse ferro de sol dando coceirinha. Infelizmente aconteceu, mas ela não vai fugir daqui. Olha, a marca que ela marca a gente. Eu tenho por mim que essa marca acabou mais rápido porque eliminamos ela. Esse rosto para amedrontar. Quem enfrentaria esse rosto élfico, né? Esse rosto asgardiano. Dessa vez vão chamar ela da maneira antiga. Arco e flechinha. Nada, ela não veio. Então vamos até ela. Mas primeiro, essa aqui, ó. Isso, tomou os dois hits. O da bola em cima e o da lama de fogo embaixo. Ótimo. Vamos lá, vamos tampar a peromancia. Lembrando que quando você tampa a peromancia, ela cai. Não tem como tampar outra. Se tampar, não vai pegar nela. Então é desperdício de mana. O conselho que eu dou é qual? Opa! Pera aí. Pronto, pronto. O conselho que eu dou é qual? Tampa a piromancia e vá correndo pra cima. E espere o momento certo pra dar a espadada. Porque caso contrário, se você tampar duas piromancias em sequência, é desperdício de mana. Vamos em frente. Aqui aquela área semi-secreta, que já passamos aqui por ela. Temos esse bichinho aqui do lado esquerdo. Ele não ataca a gente, mas só por garantia, né? Pronto. Vamos seguindo em frente. Aqui, essa portinha de barro que parece ser uma porta ilusória, mas não é. Opa. Vamos tomar cuidado, que a gente já sabe que... Ih, magia errada. Volta, volta, volta. Volta. Volta, que selecionamos aqui a magia errada. Vamos recuperar a mana e botar o orbe de fogo do caos grande. A gente tava de combustão grande. Aí não dá, né? Aí não vai. Vai esperando o momento certo. Aí. Acertamos pegando a espada. Ela tomou os 2 danos. Ótimo. Eliminada com sucesso. Opa. Aê! Esse é o bom da Murakumo, né? Uma espada grande. Nessa área aqui, ela é boa e ruim. Porque ela sendo uma espada grande, ela tem um alcance maior. Mas em contrapartida, ela também pode bater nas pedras, aqui nas celas, e não dar o golpe. Isso aí também varia. Dá pra gente pensar, né? O custo e o benefício de se usar uma espada grande aqui. Talvez usarmos a Kraymos seria uma boa pedida nessa área, mas... Tá bom, tamo feliz, tá tudo tranquilo, vamos de Murakumo mesmo. Precisamos pegar aquele item ali pra finalizar essa área. Deixa eu achar a porta. Se eu não me engano... Essa portinha se abre com a chave de arrombador. Eu não sei se temos essa chave ainda no set. Aqui na nossa maleta, né? No nosso bolso. Vamos seguindo em frente. Virando aqui. Aqui aquele pessoal que deixamos vivos. A porta... Está logo aqui na frente. Vamos ver se nós temos. Não, não temos. Está trancada. É aqui que se abre com a chave de arrombador. Deixa eu tentar lembrar direitinho onde está essa chave. Mas primeiro, vamos eliminando essas carcereiras aqui. Aqui já lembramos dessas gaiolinhas. Murakumo nelas. Aê! Tem mais algum aqui? Tem sim. Ela ainda conseguiu dar um chute, né, gente? Agora de piromancia. De novo. Aê! Ah, melhor! Usamos a chave de carcereiro para pegarmos esse item aqui, que é... Vamos ver agora... Cinzas do chefe dos prisioneiros. O que que esse item faz? Entregamos ele pra velha lá do santuário. E ele vai possibilitar, ao ser entregue, que a gente compre a roupa da Carla. Caso você esteja jogando com char feminino, né, personagem feminino, é ótimo. Ainda principalmente se estiver jogando de bruxo. No caso de bruxa, né? Opa, tudo bom? Que é isso, rapaz? Que cara mal educado. Opa, não acrescentou nada no contador. Então tá vivo. Agora tá morto. Anteriormente pegamos 10 alminhas ali atrás, né? 10 dinheirinhos que dropou das gaiolinhas. Coceirinha gosta. Vamos entrando aqui pra fazer a limpeza. Aí. Pronto. Tudo limpinho. Não, opa! Ganhamos mais um frasco de estos. Aleatório, o nosso refresquinho. Coceirinha gosta muito. Ainda não estamos embrasados. Porque morremos, né? Naquela dupla dinâmica. A carcereira e aquela coisinha feia. A porta está aqui de novo. É o único lugar que dá acesso para a gente pegar aquele item. Só falta aquele item para a gente finalizar essa área completamente. Vamos matar essa turminha aqui que deixamos. Deixar essa área aqui bem, mas bem finalizada, bem tranquila. Esse daqui não precisa. Não se precisa abrir essa porta. Não há nada de interessante aqui dentro pra gente. Apenas dor de cabeça, porque vai ser mais um que vai conseguir sair. E conseguimos matar ele por lá de fora mesmo, então não há por que abrir essa porta. Eu acho que a área já está toda finalizada, toda morta os inimigos. Só falta mesmo abrir aquela porta e pegar aquele item. Pois já pegamos as cinzas, né? Para conseguir a roupa da Carla. Tem um bichinho gritando, rapaz. Onde tá esse bichinho? Olha, ele tá gritando. E é por aqui, ó. O grito tá ficando cada vez mais forte. Vamos ver onde está esse bichinho. Onde estás? Vamos atrás desse grito medonho. Não temos a chave de cela, de elevador, de túmulo, carcereiro, antiga. É, não temos a chave de arrombador, não. Temos que achá-la. Ela está por aqui. Então vamos encontrá-la e finalizar essa área aqui completamente, para não precisarmos correr mais risco. Não voltarmos aqui nessas carcereiras que sugam a nossa barrinha de HP, que deixa a coceirinha triste, deixa a coceirinha tão pra baixo. Vamos caindo aqui, tomando o nosso suquinho. Cadê, cadê? Opa! Ah, a fonte do barulho tá aqui. Não vamos abrir essa porta, porque senão ele sai. E também só vai trazer dor de cabeça pra gente. Não convém, amigos. Deixa aqui eu restabelecer as cinzas, as brasas, né, do coceirinha. Pronto. Nosso HP voltou no máximo. Agora tamo bem. Amigos, eu vou finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio vamos achar essa chave, passar por aquela porta e pegar aquele item. Espero que tenham gostado desse episódio. Até o próximo vídeo. Se não é inscrito, se inscreva, deixa aquele like maroto, aquele comentário, passe nos amigos da descrição. Fiquem com Deus. Aqui é Josimar Games M7 e fui!